Opa! Salve, salve, galera rock metal! Sejam muito bem-vindos ao Portaria do Rock TV aqui no YouTube! É, maravilha! Mais um programa aí nesse ano de 2023, né? Que tá se iniciando e com muito show, muito evento que tá acontecendo. É, pra vocês verem que o rock metal não morreu e não vai morrer jamais, né? É... Então galera, e antes de tudo, né, se inscreva no canal, ativa o sininho, né, e fique por dentro dos próximos programas que podem rolar por aqui nesse canal no YouTube, beleza? Então galera, a cobertura de hoje é voltada para o público do hardcore, olha só, galera do hardcore, né, também tá com peso pesado aí e eles também não perdoam. Eu tô falando da turnê da banda Capixaba Dead Fish, né, que tá em turnê com 30 mais 1, né, a banda que tá celebrando mais de 30 anos de carreira, 30 anos de banda, né, essa banda que vem de lá de Vitória, Espírito Santo, que vem arrastando multidões por onde passa. Aí vocês vão conferir, é claro, além do Dead Fish, como também a abertura da banda Montese. Infelizmente vou ficar devendo a banda Dops e a banda Megera. Eu não cheguei a tempo, né, porque no dia eu estava fazendo uma live, né, aqui em casa do Portaria do Rock, né, batendo um papo bem legal, né, com a meba do Ataque Epilético. Foi um bate-papo bem legal, né, e se você tá curioso e quer conferir esse bate-papo com a meba, vai aqui no Instagram, aqui no Portaria do Rock Oficial, né, e lá você vai ver essa e outras lives, né, que eu tô fazendo por lá, e só bate-papo bem legal, beleza? Então galera, chega de muita delongas, né, vamos que vamos à cobertura aí da banda Dead Fish, com a abertura aí da banda Montese. Inclusive esse evento aconteceu na casa de show Underworld Black Pub, né, e uma casa de show que tem dois palcos, né, e as bandas de abertura ficaram por conta do palco 1, enquanto o Dead Fish ficou com o palco principal, né, e a galera, né, a loucura, né, e vocês vão ver na cobertura, né, vão perceber, né, o astral dessa galera, que são muito animados. É, eu acho que eu já falei demais, então, vamos pra cobertura, bora! We'll be right back.
isso, estou pronto para isso. Nossa história é muito longa, nossa história é bonita pra caralho. Muito obrigado pela presença de todos vocês. É sempre importante lembrar que as Forças Armadas são traidoras e sempre pensaram só em si mesmas. Elas nunca jamais se tornarem Forças Populares Brasileiras. Todo rico ladrão funcionário da empresa se ama.
Yeah.
vocês viram que loucura que foi essa aí no show do Dead Fish? Caraca! É o que eu falo, né? Eles arrasam multidões aí por onde passam, né? Tinha até uns mais exaltados, né? Além de subir no palco, né? Tinha até um mais animado, né? Que tava na minha frente quando eu tava fazendo aquele registro lá, pulou na minha frente lá, fiz de tudo pra fazer aquele desvio lá. E mas deu tudo certo, né? Isso aí faz parte, né, do rock, né, do metal. É, faz parte, né? Faz parte do rock metal. É isso aí, né? É, tem que ser animado, né? Ficar parado não dá não, né? É isso aí. É, um forte abraço aí toda a galera do Gatfish aí. É, sucesso sempre, né? E vamos que vamos, e espero nos ver na próxima aí, quem sabe rola aquela entrevista lá, beleza? E forte abraço também para o meu amigo Bruno Marques. Aí, obrigado, Bruno Marques, por permitir, né, o Portaria do Rock TV fazer essa cobertura bem legal, né? Espero que a galera tenha curtido. E se você curtiu, galera, é, se inscreva no canal, dá aquele joinha bem bacana, né? Compartilha aí para os seus brothers, suas sisters, é, para suas famílias, para quem você quiser. Isso aí, é, vamos que vamos, vamos fortalecer o canal aí, né? É, bora que bora, vamos que vamos. Então, galera, é, e no mais, me segue no Instagram, Portaria do Rock Oficial, e lá vocês ficam sabendo, né, é, das programações do Portaria do Rock, também do Trovão, que está voltando, viu, galera? Tá voltando em aula do Trovão, e também nas lives que eu faço por lá, beleza? Então, galera, eu deixo um forte abraço a todos. E até o próximo programa. Valeu!